Olá amigos que assistem os vídeos Chico Museu, olha só. Aqui já é o pôr do sol, na região norte do Piauí. Acabei de chegar aqui na casa da mãe. Ela disse que a perua está desaparecida. Portanto, a suspeita que a gente tem é que ela pode ter pondo no mato e chocou, está no mato. Então, quero, antes de escurecer, encontrar a perua. A mãe disse que já andou por aqui, tudo não achou. Vou ver nesses balseiros aqui. E ao mesmo tempo que procuro a perua, com muito cuidado nas cobras, porque, por incrível que pareça, que tem muita cobra. Muitas cobras. Aí tem que ter cuidado. Olha só, nós estamos aqui no mês de janeiro. E aí as sabiá começam a fazer ninho. E aqui já tem um ninho de um aqui, ó. Acabou de voar daqui. Como aqui é bem tranquilo, não tem muito menino, elas meio que se reproduzem aqui nesse fundo aqui. Aquela mata ali que eu estou mostrando já é do vizinho, do irmão do meu padrasto. Portanto, repito, como aqui é mais calmo, elas se reproduzem aqui. Faz muito ninho aqui nos cajueiros. Aí depois, se tiver oportunidade, depois eu vou mostrar num vídeo o ninho com os filhotes. Aquelas sabiá que canta tão bonito que nos faz recordar a infância, o interior, lá na roça. Pior que a perua, ela é meio esbranquiçada. E se olhar assim nessas folhas secas aqui, pode até se camuflar. No entanto, que eu vou dar aqui um passeio por alto. Eu não vou ribar esses garranchos, porque o risco também de ter cobra, enfim. Mas olhar com muito cuidado. Agora é incrível porque ela veio fazer. Quer dizer, ela não fez o ninho perto de casa. A mãe já procurou perto de casa, não achou. Então, se o bicho não tiver pegado, que também tem as cobras de veado, as jiboia, que com certeza dá de pegar também uma perua. Pega galinha, por que não pegar a perua? Olha só. Aparentemente aqui está muito raro, não dá para ela fazer o ninho, não estou vendo. Olha só, aqui é a divisa de cercado. Do outro lado aí, como eu falei, irmão do meu padrasto, ele preserva aqui. É frio. É ali o pôr do sol. Aqui uma faveira. E dizer que é muito cheiroso. O cheiro do verde, cheiro do mato, cheiro da floresta. A gente inspira, com certeza, qualidade de vida. Que é isso que o homem da cidade está precisando. É respirar qualidade de vida. Porque respirar ar-condicionado não é respirar qualidade de vida. Às vezes, respirar é problema de saúde. Bom, voltando aqui novamente. Vamos ver se a gente encontra essa perua. Eu acho muito bonito. Eu gosto de criar, claro, não tive assim, a oportunidade de criar diretamente, porque sempre eu ponho aqui na casa da mãe. Eu acho muito bonito criar capote, galinha, peru, só que tem um detalhe. Eu não mato e evito até ver as pessoas matando. Ah, mas e tu coma carne? Não com frequência. Mas eu tenho assim uma dó. Quando se fala assim, matar a cabra, matar a porca, matar o porco, matar a vaca. Eu não gosto de pedir para a mãe não falar isso para mim, porque me dá aflição. Porque são seres que estão aqui que nem a gente. Que respira, que tem ciúme, que tem frio, que tem medo. E a gente, muitas pessoas sobrevivem disso. Eu acho que, na minha opinião, nós somos a única espécie capaz de sobreviver sem precisar comer uma gota de carne, sem precisar matar nenhum ser. Nós temos uma variedade tão grande de alimentos e tem gente que tem uma dieta quase que exclusiva de carne, principalmente a carne vermelha. Mas é a minha opinião. Bom, aí pisando aqui nas folhas, aí dá aquela, a gente fica em alerta. Eu estou lembrando aqui do outro vídeo que eu gravei, que encontrei uma cobra. Enquanto estava gravando uma,
apareceu uma galinha lá atrás com outra cobra, enfim, a gente vai pisando aqui em alerta, com medo. Mas olhar muito bem aqui. É incrível. E o pior é que o cercado é grande. Mas acompanhe o vídeo aí, quem sabe se eu não acho a perua. Então as cobras gostam de ficar aqui nesses balseiros. Aconselhar botar essa aqui no pé de bananeira para adubar logo, quer dizer, para se decompor e virar adubo. Mas aí é outro trabalho, tem que planejar melhor. É o seguinte, aqui é um pequeno sítio de cajueiro, aqui da mãe do meu padrasto, já há algum tempo, alguns anos aqui. Só que tem um detalhe, esse cajueiro é tão velho que a safra dele é muito pouca. Aí um diz que é melhor desmatar para plantar novamente o cajueiro, mas aí derrubar isso aqui seria o pior crime. Eu sempre falei, deixa os pés de caju aí, tem a sombra, hospeda muito pássaro e termina botando alguns cajus para alimentar aí a passarada. No tempo de caju, mês de agosto, setembro, é uma trovoada de pássaros aqui. Infelizmente ainda existe as baladeiras, os estilingues, mas fazer o quê? Se existe fábricas vendendo, é porque tem alguém comprando, e aí cabe a consciência de cada um. Assim também foi a minha consciência hoje. Eu faria tudo para proteger, para defender. Embora fique triste algumas vezes, porque a gente não pode resolver e se depara com tanta situação. As pessoas matam por prazer, matam para vender, sem necessidade alguma. Bom, aqui é o famoso umbaúba, também a gente chama aqui na região de Torém. Se ele fosse mais grosso, eu não vou fazer esse vídeo, é interessante, e vai ser agora no período do inverno. Procurar aí um mais grosso, você corta a raiz por esta hora, tardinha mesmo, e bota uma bacia aí. De manhã você vem buscar, tá cheia d'água. E diz que é muito bom para a saúde. Eu me lembro quando era pequeno eu fiz esse teste. Realmente, quando eu fui de manhã estava cheio. Nem lembro se eu bebi. Acho que hoje eu beberia com mais segurança. Depois eu vou fazer esse vídeo, é bem interessante. Ou seja, ele tem muita água. Ele aqui fica uma coisa enorme. E, claro que bem mais grosso, porque esse aqui está fino. Que eu pedi para deixar aqui, preservar. Por mais que você mande roçar, que é para limpar as castanhas, mas tem como ir deixando alguns. Você perceba que tem alguns pelo meio aqui de outras, tipo pereira, pau d'arco, crescendo. Deixar aqui porque a gente também não tem esse direito de chegar, desmatar tudo e matar tudo. Por quê? Tudo são vidas que estão aqui assim como nós. Então, eu tenho esse olhar assim. Por isso temos que respeitar todas as vidas. Ah, porque tem essas coisas aqui, vou ter que matar tudo, vou ter que dar um fim. Não, não é assim. Se existe o rato, o cururu, a cobra, o morcego, qualquer tipo de espécie, com certeza tem sua missão, a sua função aqui na Terra, assim como nós. Então devemos respeitar os animais. Outro dia me deparei com um amigo meu me explicando que o morcego é um dos bichos, sei lá, mais importante na questão de disseminar sementes. Mas por quê? Como é um ser que voa, imagine que ele comeu semente de goiaba aqui e vai levar sementes para município de outra cidade. Aí lá deixa a semente lá, enfim, é um disseminador de semente. De semente eu acho que o nome certo é disseminador. Enfim, espalha as sementes para onde ele for voando. Olha só, aqui é o pé de torém que eu estava mostrando ali anteriormente, que é o mesmo umbaúba, porém ainda jovem. Aqui é as folhas dele, ó, que solta muita água, libera muita água. Vamos entrar aqui novamente, portanto está difícil encontrar aqui a perua, que é pé de ipê amarelo. Aqui é uns pés de, mais para dentro aqui é uns pés de unha de gato, que é a madeira muito importante para seca. E agora, depois de muito tempo,
a mãe está mais consciente dessa questão do preservar. A gente sempre está falando que não precisa cortar tudo, porque temos que dar oportunidade para outras árvores, não só o cajueiro. Chega, pisei aqui num monte de formiga. Olha só, acabei de ver aqui de trás do pé de caju. Eita, a perua tá aqui. Porém, deixa eu me abaixar que as formigas estão me pegaram ali. Acabei de ver a perua. Engraçado que ela veio fazer o ninho num lugar bem aberto, porque eu pensei que ela ia fazer os ninhos nos balsedos. Dá um zoom logo aqui, vai que ela corre. Olha só, aqui está a perua, aquela perua que eu comprei com o Matusalém lá. Não, na verdade, com o Matusalém eu comprei foi o peru. Eu já tinha a perua, tá certo. Então já é a tardinha e ela se encontra aqui, ó, num lugar bem aberto. Quero saber se tem ovos. Se ela vai sair do ninho. Agora a formiga me come aqui os pés. Perceba que aqui é o ninho, ela fez, ela organizou. Olha só, tem ovos. Gente, mas é incrível porque tem ovos, porque tem uns tal do cancão aqui que se tivesse achado esse ninho aqui, não tinha ficado um ovo. Olha só, é bastante ovos. Gente, que maravilha. É a perua que está pondo. Com certeza reproduziu os filhotes. Eu acho tão legal os filhotes, bonito. Porém, muito sensíveis. Para quem já criou o peru, fazer com que ela saia mais um pouco. Ela não quer sair, claro, porque é a casa dela. Mas só para mostrar mais a quantidade de ovos. Muito bem, perua. Bom, eu vou ter que chamar a mãe, porque com certeza vamos ter que mudar esse ninho aqui, porque ele está muito céu aberto. E se os cancão perceber aqui, eles beliscam a cabeça dela aqui, fazendo com que ela corra do ninho, e assim fica um belo lanche para os cancão, os quenhengo. Enquanto isso, o capote canta ali para trás. Tá certo? Pois encontramos aqui o ninho da perua. Muito obrigado por assistir mais um vídeo da TV Cultural Chico Museu. Com certeza vou estar mostrando os filhotes. Eu vou perguntar, vou saber ali com a mãe para a gente mudar para outro lugar mais seguro. Portanto, ela está choca. Ela não quer arredar do ninho. E claro, ela fez a casa dela. Como é que ela vai sair daqui corrida? Enquanto isso, aqui acima do... Aqui nos galhos do cajueiro tem aqui as sabiá. Muita sabiá. Parou de cantar. E aqui está. Localizamos o ninho da perua. Eu queria saber quantos ovos tem. Tem 4, 5, 7, 8, 9. Olha, interessante que tem outro aqui de uma cor que parece ovo de galinha, mas deve ser todos dela. Tá certo? Muito obrigado por assistir o vídeo mesmo. Ó, se você não é inscrito no canal, se inscreva aí. Muito obrigado mesmo. E até o próximo vídeo. Valeu, valeu. Muito obrigado mesmo.